Esse lava-jato é potente de verdade. A pressão é tão alta que ele perfura e corta frutas ao meio. Com 1.500 watts e 45 a 60 bar, ele tem uma alta eficiência em serviços de limpeza pesada, com uma frequência de 60 Hz e 110 volts. Para montá-lo é muito simples, você pode conectar uma mangueira direto da torneira ou usar um balde. Tem uma potência de desempenho de 330 litros por hora. Conecte a mangueira de saída de água na máquina e em seguida conecte na alça de controle. Daí então é só ligar e está pronto para uso. A mangueira tem 10 metros de extensão. E na ponta você consegue regular o tipo de jato que você quer e garante resultados impressionantes.